Olá, sou a Paula, sou da Odivelas. O que é que a gente diz mais? Olha, a experiência foi maravilhosa, foi a minha filha que me ofereceu. Eu amo motas, mas nunca tinha andado. Vinha cheia de medo e foi uma experiência linda, linda, linda. Aconselho a qualquer pessoa a fazer, porque é maravilhoso. Obrigada. E obrigada, Marcelo. Eu sou a Rafa, venho de Odivelas. Mais uma vez, é sempre maravilhoso. Então agora ver um medo a desaparecer é mesmo gratificante. E Marcelo, tipo, mesmo, obrigado. Pá, agora o coraçãozinho.